Eu tive um probleminha com o borrifador do perfume Lily. Ele parou de ter pressão e eu tentei trocar esse borrifador pela Boticário. Só que eles não quiseram trocar, ficaram me empurrando de um lado para o outro, então eu resolvi tentar consertar eu mesma. Aí descobri que ele vem com esse lacrinho, bem aqui em volta. Então eu retirei esse lacrinho, peguei outro lacre, coloquei, apertei novamente e ele voltou a ter pressão. Voltou a ter pressão. Aí é só você colocar de volta aqui o protetorzinho dele. Apertar, passar uma costurinha, apertar. Coloquei de volta. Só trocar esse lacre aqui, que vem bem aqui. Quem tem borrifador